reality gastronômico 100% mineiro está chegando ao fim. Nesta temporada, o Tempero de Minas mostrou como funciona a rotina de uma cozinha de hotel. E não poderia ter palco melhor para isso. O Hotel Escola Grogotó, do Senac em Minas. Em parceria com a Itatiaia, levamos a vocês uma mistura de entretenimento com bastante conhecimento envolvido. Os alunos foram escolhidos com rigorosos critérios e chegaram ao Tempero de Minas aptos a serem desafiados, com provas de tirar o fôlego. Além do aprendizado, participar e vencer um reality traz inúmeras oportunidades para o futuro profissional de gastronomia, como aconteceu com a Maria Alice, vencedora da primeira temporada. Ganhar o reality me trouxe assim, um reconhecimento de muita coisa que eu já tinha vivido, de muita experiência, do meu curso no Senac, o curso de cozinheiro, que foi fundamental para colocar as coisas no lugar para mim, sabe? Assim, eu tinha uma cozinha dispersa, eu não entendia muito como ela funcionava assim, na estrutura, e o Senac me ajudou nisso. Então, isso foi fundamental. Quando eu saio, termino o curso ganhando um reality, né? Eu acho que eu trago na bagagem duas coisas, né? Uma é a minha experiência mais organizada e o reconhecimento do prêmio, do resultado. Foi muito bacana, eu acho que me deu mais desenvoltura para investir nas minhas coisas, nas minhas receitas, nos meus produtos. Eu fui ampliando a minha carteira de clientes em Tiradentes. Eu fui convidada para participar da Última Gastronomia, oferecendo um petisco. E com todo o aparato, assim, né, toda a publicidade ligada ao reality, sabe, que foi muito bacana, né? Assim, então, um bar tradicional de Tiradentes me convidou para fazer um petisco e durante a gastronomia, né? E isso continuou também, depois o bar quis continuar oferecendo por um período. Então, tudo isso vai agregando, né? E é isso que eu digo, nas duas direções, assim, tanto pessoalmente, porque vai me dando um pouco mais de segurança, né, para ir fazendo as minhas coisas e propondo, mas também o reconhecimento, né, público, que é muito bacana, assim. Eu estava contando agora para Cássia, assim, que eu cheguei numa loja de tintas logo depois e um rapaz falou assim: "Você é aquela que ganhou o reality?" Eu falei assim: "Bom, eu sou, mas como que você viu?" Ele falou assim: "Eu adoro essas coisas de gastronomia e fui atrás e achei muito bacana, vi tudo, né, e me reconheceu, né, assim, achei tão muito bacana, assim, a minha vida deu realmente uma guinada na direção da mudança que eu escolhi dar, né, então foi um impulso, assim, não podia ser melhor. Oi, gente, o grande dia chegou, é hora de conhecermos o vencedor desta segunda temporada do nosso Tempero de Minas, a nossa grande final. E passa um filme pela cabeça, né? Passamos dias incríveis neste hotel lindo, com uma equipe enorme envolvida, dedicada, trabalhando. Eu imagino como deve estar o coração dos nossos jurados. Chefe Rony, como está o coração de manteiga? Nem me fala, viu, Cássia? Eu que vivi os últimos 30 anos da minha vida dentro de tudo isso, nessa cozinha, estou muito feliz e muito honrado de poder encerrar essa temporada do Tempero de Minas aqui no Grogotó. Clara Serra, o jogo virou, né? E como foi para você ser jurada dessa segunda temporada? Olha, de participante para jurada, eu falei que é mais fácil, viu? O trem é mais tranquilo, mas é muito gostoso. A gente se envolve com os participantes, com a história de cada um. Né? A função do Senac também, que essa parte da escola, da parte técnica, eu vi que foi um aprendizado muito grande. Coisas que eu vou levar para o resto da minha vida também, porque a gente sempre tem o que aprender, né? A gente sempre está aprendendo. Então, assim, vai ser emocionante, eu tô grávida, com hormônios à flor da pele, então vou chorar com certeza. E tô torcendo por todos, de verdade, assim, tô muito animada pra ver essa prova final aí. E como em todos os episódios do nosso Tempero de Minas, nós temos um jurado convidado. E hoje vamos receber o parceiro de Chef Rony, Clara Serra, na nossa bancada, Matheus Paratella. Seja bem-vindo. Muito obrigado, Cássia. É um prazer estar aqui com todos vocês. Parabéns pelo programa. Está maravilhoso, a organização do Senac, tudo impecável. Também participei de um reality, sei a adrenalina que é desses estudantes, desses cozinheiros. Então, estaremos aqui puxando aquela orelha para poder tudo
sair tudo bem, tudo maravilhoso. Sou Matheus Paratella, chefe da tratoria La Vila de Tiradentes e tenho experiências nas gastronomias italianas. Tive passagem pelas cozinhas na França, na Alemanha, no Canadá. E com a minha vinda para o Brasil há 10 anos atrás, comecei a chefiar alguns restaurantes, abri 2 restaurantes, mas o destino me trouxe para Tiradentes. Participei de um reality também, fui campeão do reality e sei esse momento de adrenalina que os cozinheiros vão ter no momento das provas e estou ansioso para poder degustar a comida deles. E os nossos finalistas, hein? Como será que eles se prepararam para essa grande final? Finalista, ainda sem acreditar. Comecei há pouquíssimo tempo e eu não esperava chegar tão longe. Mas muito surpresa e muito emocionado. Estou preparadíssima. Eu vim para esse reality já pensando no meu prato da final. Pra falar a verdade, eu quero muito. Ó, nossa. Ah, eu tô com esperança que seja um menu completo, sabe? Então eu tô me preparando para isso, mas o que vier, tamo aí. É uma emoção muito grande a gente estar aqui, né? É um misto de sentimentos, de emoção, de você querer passar e você pensa, poxa, eu tô longe da minha família e tudo mais. Então, assim, foi um misto de emoções. Tô esperando ser surpreendido, porque eu acho que isso é o mais fantástico do cozinheiro. É quando eles te colocam a prova, te colocam a teste mesmo, assim, sabe? Te dão algo que você, às vezes, não tem a habilidade, que você não tem a prática. Aí você consegue ali mexer na sua caixinha de pensamentos, opa, o que eu faço, para onde eu vou, qual é o caminho que eu faço e conseguir entregar o melhor resultado. Então vamos lá, é hora de recebermos os nossos competidores da grande final. Trio, parabéns. É uma honra ter vocês na nossa final. Foi uma jornada incrível de vocês até aqui, mas agora é a hora de falarmos da nossa prova final. É o momento em que vocês vão disputar o título de chefe do Tempero de Minas. Então, por favor, chefe Rony, faça as honras da casa. Vamos lá, Cássia. Pessoal, tudo bem? Prontos para essa etapa? Bom, como não poderia ser diferente, a prova de hoje é a mais comum nos finais de reality. É a prova do menu completo. A área de eventos é uma área de extrema importância para a hotelaria. E esse é o tema da nossa prova hoje. No menu de hoje, vocês irão preparar um cardápio de casamento, que será servido para os noivos, os convidados. Porém, esse menu tem algumas obrigatoriedades. Algumas exigências que foram feitas pelo casal. Já está disponível para vocês, nas bancadas, a ordem de serviço de hoje, tá? E o menu será composto de uma entrada, contendo salmão e maçã verde. O prato principal é obrigatório ter filé mignon suíno e cachaça. A sobremesa é obrigado ter merengue e morango. A criatividade na criação desses pratos, o casal deixou à vontade para vocês, tá? Sejam criativos, tragam uma boa apresentação e muito sabor, é claro. Para esta prova, vocês terão um tempo de 2 horas. Nos primeiros 30 minutos, vocês não podem liberar nada, mas a partir dos 30 minutos, podem liberar a entrada, em seguida, o prato principal e finalizar com a sobremesa. Vocês vão fazer os preparos, conduzir esse prato até a banca de júri e voltar para o preparo simultaneamente. Vai explicar rapidamente o preparo que vocês pensaram e a forma que vocês quiseram apresentar essa entrada, esse prato principal e a sobremesa. O mercado hoje está livre. Vocês vão poder acessá-lo durante toda a prova. Seguindo a ordem de serviço, vocês precisam apresentar 2 pratos idênticos de cada preparação. Vocês precisam fazer 2 entradas, 2 pratos principais e 2 sobremesas. Boa sorte!
Moisés, tô curiosa pra saber, você já pensou no menu todo ou tá indo por etapas? Não, tô indo por etapas. Tá, então o que você vai fazer de entrada? De entrada eu tô pensando em fazer um escondidinho. Escondidinho. Escondidinho de salmão, só que em vez de eu usar purê de mandioca, eu vou usar... Purê de batata. Batata doce. Doce, isso, eu vi que foi batata doce. Purê de batata doce. Que eu acho que vai casar bem. E a maçã verde? A maçã verde vai entrar junto no refogado. Entendi. Deixar uns pedacinhos maiores. Tá. Deixar... Importante lembrar que tem que aparecer, isso, lembra, né? Beleza. Que a gente faz as provas. E também vou deixar de decoração por cima também do... Ótimo. Do escondidinho. E vou usar também creme de leite e manteiga, né? Que nossos patrocinadores são também, então... É verdade. Que mini esperto. Boa sorte, obrigado. Viu? Aline, me conta a sua criação. Você já pensou em todas as etapas ou só tá focado na entrada? Tô na entrada. Não, já, a outra já tava mais ou menos planejada. Tá. Aí essa aqui vai ser uma salada verde com salmão e maçã. Salada verde com salmão. Como vai ser feito o salmão? O salmão vou colocar grelhado. Grelhado. E talvez eu desfaça ele no meio da salada. Ainda tô pensando entre a maçã. A maçã verde vai na salada? Vai na salada. Já com salmão. E de prato principal, você já pensou? Já, prato principal já pensei. Bem, Aline, você não acha que ficou muito peixe para pouca saltese? É, eu quis adiantar o serviço. Normalmente as proteínas, esfriou, principalmente, né? O peixe, você precisa ter um espaço, né, para fazer esse chapeado aí, essa passar na saltese, precisa ter um espaço para a temperatura passar e ficar com todos na mesma textura. Vai ter que ter um equilíbrio legal para poder tirar todos aí com a mesma cara, tá bom? Tá bom. O salmão vai cozinhar muito, vai começar a quebrar. Deixou a maçã verde de molho, né? Pra ficar. Pra ela não oxidar ou pra ela ficar mais macia? Pra não oxidar mesmo. Tá. Você quer entregar logo quando é os 30 minutos? A sua intenção é entregar logo? Ah, eu quero. Quero. Eu quero já ficar livre da entrada. Menos um, né? É. Mas eu achando que eu vou ir fazer a maçã de jeito, mas eu mudei de ideia porque ela tem que sobressair também. Tem. Isso é muito importante. É. Os ingredientes principais, eles têm que enaltecer. Tá. Viu, gente? Os ingredientes principais da prova tem que estar evidência, tá? O salmão, a maçã, esquece não. Moisés, ficou falando que tava boa, não? Tava não. O que você vai trocar agora? Agora eu tô olhando o mercado aqui pra ver o que eu vou fazer. Você ia fazer o quê? Eu ia fazer um purê de couve-flor. Purê de couve-flor. Tem cenoura, tem... É. Muito boazinha. Eu optei por fazer uma salada fria, ou seja, uma coisa bem leve assim pra entrada, bem... Um pouco tropical também. Tem a maçã verde e umas lascas de coco fresco. E tem uma saladinha mais ácida com limão. Maçã verde também em cubinhos. É um pouco de creme de leite e castanhas picadas, castanha de caju. E o salmão tá como sashimi, né? Cru. E uma pontinha de Dijon em cada filézinho. Perfeito. Parabéns. Muito obrigado. Boa sorte. Obrigada. Volta pra lá. Vamos lá. Eu fiz uma salada verde com maçã verde, maionese temperada, salsão, castanha de caju, o salmão com um pouco de azeite e a salsa. E você, sendo uma convidada aí, ficaria feliz com um prato desse para sua entrada? Sim. Como casamento?
menu do seu casamento? Ficaria legal? Sim, salmão, maçã verde. Acho que tá ótimo pra entrada. Você fez a maionese caseira, né? Um aioli? Limão, sal. Sem alho? Sem alho. Pra ficar mais suave, senão acho que ia tirar um pouco do gosto da maçã. Perfeitamente. Volto pra lá e arrebento. Moisés, conta pra gente seu prato, sua entrada. Eu fiz um escondidinho de salmão, fiz o purê com purê de batata doce. Aí depois que eu grelhei o salmão, pus um pouquinho de creme de leite pra pegar aquele fundinho, aquele gostinho. Uhum. E coloquei maçã tanto junto no purê, quanto a maçã em volta na decoração. Ah, tá. Pedaços você bateu a maçã no purê? Pedaços. Deixei pedaços inteiros. Moisés, você optou por uma entrada quente? Isso, optei por uma entrada quente. E você acha que combina com essa proposta do menu, aquilo atender as expectativas? Sim. Do menu? Que geralmente casamento costuma ser ou no horário do almoço, ou então horário mais tarde. Então pensei em servir algo quente mesmo. Ok, beleza? Parabéns. Obrigado. Ótimo, pessoal. Então, Moisés, me explica um pouquinho seu prato principal. Olha, eu ainda não tenho em mente como que eu vou apresentar a guarnição, não. Eu sei que eu vou fazer como se fosse aquele... Uma talhata? Não, é como se fosse aquele tipo filé Wellington, que é envolvido. Sim. Com massa... Massa folhada. Massa folhada, só que. Sim. Aí eu vou usar couve. Perfeito. Entendeu? Eu não sei. Entendi. Ainda qual nome que eu vou dar, mas eu vou grelhar eles aqui. E depois levar vai pro forno pra chegar no ponto, tiro, passo a couve pra ela não escurecer demais e volto pra lá pra aquecer. Ah, entendi. Entendeu? É o que eu tô pensando que vai sair aqui? É o da vovó, da titia ou da mamãe? O meu. O seu? Parabéns. O meu em homenagem ao meu pai. Ah, que legal. Bonito isso, hein? Quero ver. Esse prato, eu pensei em fazer um purê, então eu fiz um purê de cenoura. A minha ideia inicial seria fazer um purê de couve-flor, aí acabou que eu mudei de ideia, então eu fiz um purê de cenoura. Só que eu cozinhei a cenoura junto com o milho, pra trazer um pouco mais de mineridade no prato. E o lombo, eu fiz o lombo suíno, ele grelhado, normal, virei assim, branquei uma couve, fiz como se fosse um filé Wellington, que não usei a massa folhada, usei ele. O molho, eu fiz um molho de cachaça, então eu puxei aquele próprio fundinho ali que eu grelhei o filé, fiz uma base ali, usei o roux, farinha de trigo, dessa vez o espessante está certo, usei o roux para engrossar ele, e de acompanhamento de a gente tem uva assada, porque eu acho que traz uma acidez, uma coisa mais cítrica, e o milhinho. E ali, carne de porco sempre combina com cebola, então eu fiz uma cebola ali salteada junto com esse tomatinho que está ali também acompanhando. Ok. Você acha que para um menu de casamento, a cebola... A cebola tem pouca quantidade, né? É só ali um destaquezinho ali só. Só para trazer uma combinação mesmo. Você acha que não vai incomodar pela quantidade, não. Os comensais? Uhum. Obrigado, chefe. Ok, boa sorte. Licença. Manda na sobremesa. Vamos embora lá. Dá pra gente lá aí seu prato principal. Eu fiz um creme de tubérculos, um molhinho com redução de fundo de legumes e cachaça, alguns legumes grelhados e o filé mignon também flambado na cachaça. Boa sorte. Obrigada. Ah, Aline. Sim, chefe. Está na hora de soltar esse prato principal. Faltam só 25 minutos para a sobremesa. Tudo ok? Vai dar conta? Ai. Vai conseguir? Não sei, chefe. Quente. Não ouvi. Sim, chefe.
Conta pra gente, Aline. Eu fiz uma carne de porco confitada, um purê de batata doce e uma farofa com banana da terra, pimentão, salsa, manteiga e bacon. Purê de batata doce e na farofa tem a banana? Tem, a Entendi. Banana. E eu fiz também um molhinho de cachaça que eu joguei sobre a carne no final. Tá? E me fala Flambada. Uma coisa, você acha que essa combinação de purê e farofa é legal, é interessante? Eu acho, porque a farofa é seca, né? Então, o purê com o molhinho da carne, eu acho que vai dar certo. Você não acha que é muito carboidrato no prato? Não, é pra ficar satisfeito. É pra ficar satisfeito? É. Tudo bem. Bom, me surpreenda com a sua sobremesa. Licença. Sem carboidrato. Atenção, pessoal! 15 minutos para finalizar a entrega de vocês. Esse é o momento decisivo, é aquele calcanhar de Aquiles de todo cozinheiro. É a entrega da sobremesa que pode ser decisiva para garantir o título de chefe do Tempero de Minas. 15 minutos para terminar a prova. Cuidado com o leite que tá queimando, hein? Tá queimando a panela, viu, Aline? Ah, meu Deus. Troca de panela, troca de panela. Bora, bora. 5 minutos, vambora. Vamos lá, Aline. Vamos, pessoal. 10 segundos. É agora. Vamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, acabou! Aê! Chegou a hora da verdade. É a entrega da sobremesa. Último item que falta nesta prova e que pode decidir o título de chefe do Tempero de Minas. Então, por favor, jurados, façam as honras. Vamos chamar o primeiro candidato, conforme a ordem de sorteio, que é o Moisés. Moisés, traga o seu prato, por favor. Pode ficar na faixa. Conte pra gente a sua criação. Eu fui pro tradicional, porque eu não tenho tanta experiência com merengue, nem com confeitaria. Então, eu fiz um tradicional com um toquinho meu. Eu fiz um suspiro, com um pouquinho de limão na sua base, umas raspinhas de limão. E a calda, eu fiz uma calda um pouco mais cítrica. Eu coloquei um pouco de gengibre e um pouco de cachaça, para dar um up nela. Aí tem o morango, tem o merengue. E tem o merengue, que são os que estavam pedindo obrigatório. Ok. Aí eu quis ir nessa linha mais clássica mesmo, que é onde eu tinha segurança. E, Moisés, você entende bem que esse estilo de suspiro e tudo pode representar bem o merengue que foi pedido? Eu não acho que poderia caber umas gotinhas do merengue que você preparou sem ter passado pela cocção? Não pensei, chefe. E a sobremesa para um casamento? Você acha que seria uma sobremesa ideal? Acho que seria, sim. Para finalizar aquele momento especial do casal? Eu acho que seria, sim. Qual que seria o ponto alto da sua sobremesa? A calda. A calda de morango. Eu acho que ali eu coloquei. Porque eu consegui colocar uma identidade minha, que é um pouco de acidez, um pouquinho dessa picância do gengibre, sabe? Tudo bem. Perfeito. Que o casal decida. É. Parabéns. Boa sorte, Moisés. Aline, pode trazer seu prato. Conte pra gente aí qual foi a sua inspiração para trazer a sobremesa pra gente. Na verdade, eu queria fazer duas técnicas, que era o creme de confeiteiro e o merengue italiano. Só que foi uma loucura, porque o tempo estava muito curto. Eu acho que não foi a escolha certa para aquele momento. Você acha que faltou um pouco de planejamento na execução da sua sobremesa? Com certeza. Você já tinha ela certa desde o início? Tinha. Eu ia fazer uma tartelete com creme de confeiteiro, fruta e merengue.
mas não deu tempo de nem pensar na massa da tartelete, porque faltava 15 minutos, 17 minutos, e eu ainda fui fazer o creme de confeiteiro e o merengue italiano. Te viu. Então, e qual seria o ponto alto da sua sobremesa? O que você traria? Você acha que convenceria esse casal que escolheu essas duas técnicas, não, ou esses dois sabores no prato, que seria merengue e morango? É, na verdade, o creme de confeiteiro, eu sou apaixonada. É um creme sedoso, suave de doce, eu acho que combina com qualquer fruta. Né? E o merengue, ele dá um sabor a mais, um doce a mais, porque o creme de confeiteiro, ele é mais discreto, né? Então, eu acho que combina bastante. E fez a com escolha o ácido certa. Do morango. Você acha que fez a escolha certa para a sobremesa? Na verdade, eu queria ter feito a tartelete, mas não deu, então eu estou satisfeita com o que eu consegui entregar. Parabéns. Obrigado. Vamos chamar a Laís para experimentar o doce. Laís. Oh. Laís, apresenta para a gente sua sobremesa. Ai. Que vai ter que conquistar o casal. Ok, eu fiz um arroz doce, esse é uma homenagem ao meu pai, que gosta muito. E eu coloquei os morangos no preparo, e eu para trazer mais cremosidade para o arroz, eu fiz com creme de leite fresco e leite, cozinhei o arroz nesse creme, né? E aí eu evitei a canela para o morango ressaltar, fiz a calda de morango, o merengue suíço e finalizei com raspinha de limão. E Laís, como eu perguntei para todos, não seria diferente para você. O que você destaca como um ponto alto aqui nessa sobremesa, nesse seu preparo, que poderia de fato encantar o paladar desse casal? Desse casal? Ah, é a cremosidade que está maravilhosa do arroz doce e o fato de ser arroz doce, que é muito mineiro. Eu acho que essa prova foi muito desafiadora, porque a gente precisa fazer muitos pratos que não estavam nos nossos planos, e eu queria muito fazer uma sobremesa mineira. Já estava nos meus planos e eu consegui executar ela, eu fiquei muito feliz. Parabéns. Parabéns, boa sorte. Valeu, ótimo. Obrigado. Moisés, ele é seguro. Para mim, é o ponto principal dele. Aline é a agilidade dela, ela é ágil. E a Laís, eu acho que é o tempero. A comida dela é gostosa, sabe? Todos são gostosos, mas o ponto positivo da Laís é o tempero. A expectativa é muito grande, né? Eu acho que bem merecido, os três finalistas, fizeram o seu melhor e desde o início vem demonstrando o merecimento de poder disputar a final. A prova eu achei ela bem, apesar das 2 horas, bem corrido, muito desorganizados, mas faz parte do momento, né? Então, eles executaram bem as obrigações do contexto do dia da prova, da final. Uns se saíram bem melhores que os outros, mas eu acho que todos estão de parabéns, que isso são frutos do próprio trabalho que o SENAC vem fazendo com os meninos na cozinha, e achei bem bacana todo o contexto da prova, da estrutura, né, do evento. Então é hora de revelarmos o que todo mundo quer saber. Estamos aqui no Hotel Escola Grogotó, em Barbacena. E nós vamos revelar quem leva o título da nossa segunda temporada do Tempero de Minas. Chefe Rony Peterson está ali com o coração na mão. Todo mundo bem ansioso, plateia ansiosa? Sim! Competidores ansiosos. Então, chefe Rony, temos resultado? Temos sim, Cássia. Atenção, competidores. Podem vir para cá para passarmos o resultado. Pessoal, e esse júri muito competente, como sempre, né? E também pelo desempenho, o bom trabalho de vocês. Então foi rápido para a gente tomar a nossa decisão, deliberamos bem rapidinho e foi também unânime as nossas escolhas aqui.
Eu quero parabenizar a todos pelo trabalho, né, por entender e por ouvir ali ou não algumas broncas, né, algumas dicas, desorganiza a bancada, guarda isso, guarda aquilo. Quero parabenizar bem a todos vocês pelo bom trabalho executado até aqui. Obrigado. Mas é um jogo, a gente precisa dar o resultado, é para isso que estamos aqui. Né, tem muita gente esperando ser nomeados, quem está em segundo, quem está em terceiro. Antes disso, é importante que todos vocês saibam que vencedores vocês já são. A gente tem falado isso, é uma frase pronta, mas, de fato, chegar até aqui é um motivo de muito orgulho. É só vocês imaginarem onde vocês estavam até agora. Então, vamos nivelar por cima, vamos aumentar esse sarrafo, porque vocês estão na final do mais gostoso reality de Minas Gerais. Bem temperado, né? O tempero de Minas. Ok? Ok. E sem mais delongas, gostaríamos de agradecer pela garra, pelo desempenho, pelas técnicas desenvolvidas, por demonstrar bastante a nossa escola Senac, trazer ali todas as práticas que a gente mostra na sala de aula, mostrar o trabalho dos nossos docentes. Vocês, para a gente, é um espelho. É vocês que estão mostrando o nosso trabalho aqui como instituição de ensino e capacitação profissional. E com todo esse carinho para cozinhar, com todo esse amor e, às vezes, com muitas lágrimas, eu chamo para o terceiro lugar você, Aline. Um passo à frente. Obrigada, viu? Obrigada por ter me ajudado a entregar. Estamos juntos, querida, né? Parabéns, viu? Obrigada, chefe. Parabéns. Obrigada, viu? Queria falar que cada um tem a sua história, né? O Moisés, a gente sabe todas as suas lutas. A Laís tem o sonho de abrir seu restaurante. A Aline deixou o filhote em casa para estar aqui também. A gente sabe das dificuldades. Mudou a carreira dela também pelo amor pela cozinha. Então é muito bonito ver isso, porque a culinária ela tem esse poder das pessoas mudarem as profissões para vir para a culinária. Porque é paixão, né? Culinária é paixão. Então, parabéns, Aline. Obrigada. Você é uma campeã, de coração. Você chegou até aqui, foi muita gente que passou nessa cozinha. E você está na final, então, parabéns. Parabéns. Obrigada. Com um formado em gastronomia com experiência e a outra formando em gastronomia. E eu já sabia que ia ser difícil, né? Mas eu me dediquei o máximo que eu pude ali dentro da cozinha e valeu a pena cada minuto. Foi muito bom. Bom, pessoal, e dando sequência, nós temos aqui mais dois que estão ansiosos, coração e lágrimas que rolam pelo esse rosto. Moisés, você trabalhou bem, cara. Você me fez até falar um palavrão para demonstrar o bom cozinheiro que você é. É um cara que tem um tempero muito determinado, bem concentrado, bem definido, eu diria, o seu tempero. Você pode não saber nada que você vai fazer, não tem certeza do que você vai entregar, mas não, eu sei, pode deixar comigo. Eu já fiz isso 4 vezes, 5 vezes. E tá claro pra gente que você nunca pegou naquela coisa. Um bico de bananeira é um exemplo disso. Eu fiquei nervoso. Laís, você, com toda a sua eletricidade, né? A panela está em cima da mesa. Cadê a panela? A batedeira não liga, tá ligado, menina. Calma, a panela de pressão não fecha. Mas vocês dois, com todo esse, com essa personalidade, demonstrou pra gente aquilo que a Clara trouxe. Muita bondade do coração, muita paixão para cozinhar. Isso é. Eu vejo que não tem que ser diferente. Depois de 30 anos nessa lida, eu acredito que só vai para a cozinha, só cozinha aquele que de alguma maneira consegue servir o outro com muito cuidado, com muito carinho, está pronto para uma crítica, está pronto para marcar uma pessoa para o resto da vida, seja por uma coisa que ela não esqueceu, está na sua memória gastronômica, ou seja, por aquilo que eu não como nunca mais. Então, quero parabenizar demais a vocês, dizer que, independente da posição que será colocada para vocês agora, vocês têm muito sucesso. Obrigado, como cozinheiro, chefe. Como profissionais, como representantes da gastronomia mineira. Eu desejo a vocês todo o sucesso do mundo. Obrigado, chefe. Mas a gente precisa chamar o vencedor
da segunda edição do Tempero de Minas, que para essa edição, por detalhes... Por pouquíssimas coisas, né, chefe? Pouquíssimos detalhes. Conheci vocês hoje. Estão todos parabéns. É um reflexo do trabalho que o chefe Rony, né, executa com vocês. No dia a dia, dentro do restaurante, é muito pior. É o que o chefe falou, tem que amar essa profissão. E não é pouco, é muito. Então, vocês vão ver que não tem 8 horas de trabalho todos os dias. É 8, são 9, são 10, são 11 horas. Então, vocês estão de parabéns. É, todos trabalharam muito bem. E estou muito feliz de ser um dos jurados para poder marcar um momento especial aí de vocês. Obrigado, chefe. Vamos lá, então? Vamos. Aquele que vai representar o vitorioso da segunda edição do Tempero de Minas, e com muito paixão, com muito carinho e com muita energia, fez a sua cozinha. Vem pra cá, Laís. Que não agradecer de nada, você manda muito bem. Você é muito bom, cozinheiro. Você é muito bom. Todo dia eu tenho um cozinheiro. Foi por favor. Adorei a sua cozinha. Sucesso. Obrigado, obrigado. Obrigado, foi um prazer. Laís, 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 Laís. No começo, é claro que a gente está assim, um pouco inseguro, conhecendo ainda a cozinha, os competidores, mas a partir do momento que eu consegui me ambientar e mostrar o que eu sei, as técnicas que eu sei, tudo que eu estudei até aqui, aí eu falei, nada me para mais. Muito feliz com o desenrolar do programa, eu estou muito satisfeita e muito feliz por ter participado disso tudo, por ter vivido isso aqui. Eu queria agradecer demais, que eu não tive esse momento lá com a Cássia, mas eu queria agradecer demais, assim, primeiramente aos meus pais, né, que sem eles, assim, o apoio de quando eu larguei a engenharia foi, assim, essencial. Eu estava totalmente perdida e eu queria tanto, tanto fazer isso. Se não fosse eles, minha irmã, não seria possível. Agradecer demais meu noivo também, que me apoiou nessa jornada, principalmente estar aqui nessas semanas, porque eu tive um surto também, né, da outra semana. Agradecer muito o Senac por essa oportunidade maravilhosa, a todo mundo que esteve junto, todos os meus professores da gastronomia, em especial Marcos Monteiro, Adriano, que foram, assim, muito fofos, assim, com tudo que eu pedi, eles puderam me ajudar. Agradecer vocês, do pessoal da produção, a Itatiaia, que, nossa, foi maravilhoso, e a Itambé também. Eu fiquei muito perdida na primeira, na entrada, na verdade, né? Eu me perdi na entrada e eu perdi muito tempo ali na entrada, então eu não conseguia executar como eu queria. Mas não, a gente não parecia que estava numa competição, assim, um querendo passar por cima do outro, sabe? Tava um clima legal, assim, e eu acho que isso é o que fica, né? Aquele momento ali, todo mundo curtindo, e cada um entregou o seu melhor. Foi muito bom. Acho que eu me saí muito bem, sabe? Consegui fazer, não tinha pensado ainda na entrada, aí bolei a entrada ali, falei, vou fazer um escondidinho, mas vou pegar uma pegada de batata doce. Depois eu fui pro principal, que aí eu falei assim, eu pensei em usar a couve-flor, mas a couve-flor não deu certo, aí eu fui para um purê de cenoura com milho, para buscar uma coisa mais mineira, uma pegada mais sazonal. Na sobremesa, o que eu acho que eu pequei foi porque o ingrediente obrigatório era o merengue, eu fiz um merengue assado. Fizer o suspiro, né? Então, se eu tivesse colocado umas gotinhas ali, eu estaria páreo, bem mais páreo, assim, da Laís. Quando eu cheguei na semifinal, eu foquei ainda mais que eu tava antes. Nossa, eu falei, gente, agora tá tão perto, não é possível. Eu sou bem nervosa, agitada, mas eu pensei, eu tenho que concentrar, focar nas provas, entregar tudo e ir no tempo ágil. E, principalmente, uma dificuldade minha que é administração do tempo. Eu queria muito ter o tempo para empratar e entregar uma coisa bonita, sabe? Um prato bonito. Então eu consegui administrar esse tempo e deu tudo certo, graças a Deus. O Senac Minas sempre teve um sonho de fazer um reality da comida mineira. Nessa segunda edição, criamos um trabalho voltado para o nosso hotel escola,
um hotel que formou vários e vários chefs, esses chefs que trabalham ou no Brasil ou em Minas, até fora do Brasil. Eu acho que foi um trabalho maravilhoso, uma segunda edição melhor que a primeira. Com tudo isso, queria parabenizar a vencedora por esse momento de alegria dela, da família, família presente. Acho que um prêmio maravilhoso e que isso vai valorizar esse processo, essa carreira que continuará com certeza com a chancela aí de três grandes marcas, que é Fecomércio através do Senac, Itatiaia e Itambé. Parabéns e muito obrigado a todos. Que satisfação, chegamos ao final de mais um Tempero de Minas. A Itatiaia está aqui, em nome da Itatiaia, eu gostaria de agradecer ao Senac por acreditar nisso, aí também a nossa parceira. Foi um reality de alto nível, uma competição que chegou agora, hoje, no dia mais importante dela, a grande final. Antes disso, parabéns a todos os competidores, todos vocês são vencedores, não tem dúvida nenhuma, elevando o alto nível da gastronomia mineira, elevando mais uma vez o nome do Senac, o nome da Itatiaia, o nome da Itambé. Uma satisfação muito grande para a Itatiaia participar e trabalhar junto com vocês nisso. Em nome da Itatiaia, a gente gostaria de agradecer e dizer que o próximo vai ser melhor ainda. Vem aí o Tempero de Minas 3 e a gente espera vocês. E como prometido, nós temos sim uma celebração de gala. Temos festa para entregar a premiação aos nossos três primeiros colocados, principalmente para o novo chefe do Tempero de Minas. Então, é hora da premiação. Então, vamos chamar a nossa terceira colocada, por favor, Aline. Aline recebe o troféu de terceira colocada na segunda edição do nosso Tempero de Minas, das mãos de Kelly Kotoski, diretora da Faculdade Senac Barbacena. E além do troféu, você também leva um kit com produtos Itambé. E mais uma vez, Aline, parabéns para você. Foi uma jornada incrível até aqui. Você que deixou o tribunal, deixou a sua carreira como funcionária federal e resolveu se dedicar ao seu sonho. E que sonho lindo que você está construindo. Você disse que queria dedicar o seu sonho para mostrar para o seu filho que é importante a gente fazer o que ama. E ele está vendo a mãe brilhando aqui num reality de gastronomia, fazendo o que ama e se entregando. Você está sendo um grande exemplo, uma grande inspiração para o seu filho e para todo mundo que está aqui. Nunca é tarde para mudar o rumo, para recomeçar na carreira. Parabéns! Você teve uma trajetória incrível dentro do reality e agora é hora de se jogar na gastronomia. Muito sucesso para você! E seguindo a premiação, o nosso segundo colocado, Moisés. Moisés, que recebe o troféu de segundo lugar das mãos de Renata Barcelos, diretora do Núcleo de Pós-Graduação do Senac MG. Moisés, você também recebe um kit de produtos Itambé. E parabéns por tudo que você nos fez presenciar aqui. A sua emoção era nítida, andando pelos corredores, pensando no seu pai que estudou aqui. Então é uma história linda. Seu pai veio, estudou, trabalhou aqui no Hotel Grogotó e você refez os passos e a trajetória do seu pai. Foi uma trajetória de choro, de acelerar do coração. Cada momento se ajoelhava, eu falava, gente, não vai dar conta. Mas sempre com
a autoconfiança, que a gente falava assim, não, esse menino sabe o que está fazendo. Às vezes não sabia. Às vezes você dava um tomé, um migué na gente, jurava que estava sabendo. Mas no final das contas você garantiu o tempero, que é o que é mais importante. E a emoção que você deixa transparecer em cada detalhe do que você faz. Então volta para casa para dizer para o seu pai que além da trajetória dele aqui, você também reconstruiu essa história e está levando o troféu para casa. Parabéns! Mas eu estou muito, muito feliz mesmo, sabe, de estar aqui, poder fazer essa final dentro do... dentro da cozinha de onde meu pai passou. Da onde... deu um pontapé no início da carreira dele, sabe? E aqui está dando um pontapé na minha carreira também. Isso pra mim não tem preço. Agradecer assim ao Rony. Rony, muito obrigado. Porque aprendi muito com você, aprendi muito mesmo. Aqui, eu já me sinto vencedor só por estar ali dentro. Igual eu falei com as meninas, indiferente se eu ficar no terceiro, segundo, primeiro, eu já estou me sentindo vencedor, porque eu pude pisar exatamente na cozinha aonde meu maior exemplo, que é o meu pai, ele passou outros chefes também como referência, sabe? Então, assim, eu já me sinto mais do que vitorioso, sabe? E agora é hora de recebermos a nova chefe do Tempero de Minas, a nossa campeã, Laís. E você vai receber o seu troféu de campeã das mãos de Fernando Ramos, diretor da Faculdade Senac de Belo Horizonte. Mas não é apenas o troféu, tá? Você ainda recebe um cartão com 10 mil reais. E não acabou, viu, Laís? Você ainda tem uma bolsa de estudos para um curso à sua escolha no Senac Minas. Laís, você ainda ganha um ano de produtos Itambé para fazer as melhores receitas. E diante dessa emoção toda, Laís, não chora, tá? Porque se tem uma coisa que a Laís fez durante toda essa temporada foi chorar. Agora é hora de chorar de alegria e eu queria que você contasse pra gente o que você pretende fazer se tornando a chefe do Tempero de Minas. Ah, gente, eu tô muito feliz. Obrigada a todos por estarem envolvidos nesse reality. Eu queria, antes de responder essa pergunta, fazer alguns agradecimentos. Então, eu queria agradecer muito a minha família, meu pai, minha mãe, minha irmã, que não pôde estar aqui, pela força. Não teria chegado aqui sem vocês, ao meu noivo também, que esteve comigo nesse percurso, aguentando ali meus abafos. E agradecer também toda a equipe, né, que por trás disso, vocês deixaram a gente tão à vontade, a gente se sentiu tão bem, tão confortáveis. A Tatiaia, vocês todos, ao Senac, ao Rony, que, nossa, é um cara sensacional, o Mauro, todos que estiveram presentes aqui. Queria também agradecer aos meus professores do Senac, lá do curso de gastronomia, meu professor Marcos Monteiro e o Adriano, que tiveram comigo esse semestre, que foi muito importante o aprendizado. E, gente, é isso, eu tô muito feliz, todos que estiveram comigo aqui também, os outros participantes, obrigada. E o prêmio, não escondo de ninguém, que meu grande sonho é ter meu espaço gastronômico. E eu espero poder investir nisso agora, voltar para minha cidade, Entre Rios de Minas, e fazer esse sonho acontecer.
Laís, parabéns. O Tempero de Minas, ele, além de premiar, além de fazer essa seleção toda, ele transforma vidas. Pessoas, participantes, concorrentes da nossa primeira temporada estão se destacando na gastronomia mineira. Isso é muito importante. Eu não falo só da primeira colocada. Vários participantes, a gente acompanha uma trajetória brilhante. E é o mesmo que eu desejo para você, para os outros participantes desta edição. Que vocês sigam naquilo que faz o coração de vocês bater. Você deixa lá a parte de engenharia, mas vai cuidar de alimentar as pessoas, como você bem disse. Que você quer levar a gastronomia para Entre Rios, que você quer levar tudo que você aprendeu para a sua cidade, para a sua comunidade. Então, siga disseminando e espalhando aquilo que você ama, aquilo que faz os seus olhos brilharem, aquilo que te faz chorar. Quando você se emociona ali na beira do fogão, que você leve essa emoção em cada prato, em cada trabalho que você fizer a partir de agora na sua carreira. Seja muito feliz. E assim nós encerramos essa segunda temporada do nosso Tempero de Minas. Essa produção grandiosa. Foram dias intensos e incríveis aqui no Hotel Escola Grogotó, em Barbacena. Muito obrigada a você que nos acompanhou no YouTube, no rádio, no celular, pelo aplicativo da Itatiaia, no portal, em todas as redes. E a gente te espera para uma terceira temporada. Obrigada a toda a equipe, a todos vocês que fizeram isso possível, a todos os chefes que estiveram conosco como convidados, ao chefe Rony Peterson, à querida Clara Senra, que nos acompanhou como jurada. O jogo virou, né, Clara Senra? Seguindo como jurada durante esta temporada. E a gente se vê. Um beijo para todo mundo. Tchau, tchau.